Olá, boa tarde para você. Já estamos de volta com o governo agora. O Sistema de Seleção Unificada já ultrapassou a marca de 3 milhões de inscrições e foram mais de 1 milhão e meio de inscritos. Para quem está em busca de uma vaga em universidade pública por meio do Sisu, uma boa estratégia é ficar atento à nota de corte, que é divulgada diariamente. Ela é calculada a partir do número de vagas ofertadas e auxilia o candidato a monitorar a sua situação. Para conferir a nota de corte é preciso acessar o site do SISU. Aí é só clicar na aba Vagas. O primeiro passo é digitar o nome do curso que você quer estudar. O candidato pode conferir as vagas por estado, cidade e instituição e ver a nota de corte na descrição das modalidades reservadas para cotas e na ampla concorrência. Lá você também descobre o turno do curso e outros detalhes. Todos os dias o site recalcula e divulga as notas de corte. Mais da metade das pessoas que têm direito ao saque complementar do FGTS já receberam o dinheiro. O prazo encerra no dia 31 de março. Um dinheiro que veio em boa hora. Daniela estava negociando para limpar o nome quando caíram os 500 reais do FGTS na conta dela. Esse dinheiro extra acaba movimentando a economia. É importante, como no meu caso, né, que eu consegui fazer um acordo né, com o Serasa, que limpa, limpar meu nome. Para outras amigas também foi ótimo, porque completou um 13o, né, ajudou a pagar algumas continhas, a fazer umas comprinhas. A Caixa Econômica já pagou mais de um bilhão e meio de reais do valor complementar das contas do FGTS quase 6 milhões de trabalhadores receberam um recurso extra 58% dos que têm direito ao valor. Em dezembro uma medida provisória ampliou o saque das contas individuais do FGTS quem tinha até um salário mínimo no fundo quando a MP que autorizava o saque de 500 reais foi publicada pode agora pegar a diferença nas casas lotéricas ou nas agências da Caixa Econômica federal. Ao todo, a Caixa pagou quase 27 bilhões de reais do saque imediato do FGTS para cerca de 58 milhões de trabalhadores. Outros 38 milhões ainda não retiraram o dinheiro. O prazo para o saque, tanto dos 500 reais quanto do valor complementar, vai até o dia 31 de março. Se o trabalhador não recebeu os recursos do saque imediato do FGTS até a data limite de 31 de março desse ano, os recursos retornam à conta vinculada do Fundo de Garantia do Trabalhador, devidamente corrigido com as mesmas regras vigentes para o Fundo de Garantia, de modo que não há prejuízo nenhum para o trabalhador e nem ele precisa fazer nada. O governo agora termina aqui. Encontro você na próxima edição. Tchau.